Vila, Rio Grande do Sul. E hoje a gente vai dar nosso primeiro rolê de 4x4. A gente vai mostrar um pouquinho dessa aventura, dessa lameira toda aí. Isso mesmo, a saída aqui do Hotel Fazenda Pampas. A gente vai deixar todas as informações na descrição do vídeo. Então, não deixe de nos acompanhar, se inscreva no nosso canal e dá aquele like para fortalecer. Tamo junto! Passamos aqui da entrada aqui. Assim a nossa trilha, ela geralmente começa fácil e vai ficando difícil. Aqui é diferente, aqui ela fica fácil, fica fácil, depois fica difícil e assim vai indo. Entendeu por que eu perguntei se alguém tinha medo de altura? Isso. Vem ajudando, vem ajudando, vem ajudando, acelera.
salvou. E aí, galera, agora a gente tá aqui no meio do mato, adrenalina total, junto com meu companheiro aí que me deu essa oportunidade incrível. Ele vai falar um pouquinho sobre o esquema aqui do 4x4, esse rolê muito louco. Tudo certo, pessoal? Me chamo João, sou instrutor e um dos proprietários da Rumo 4x4, Turismo e Aventura aqui de Canela, Gramado, Serra Gaúcha, onde você tem experiência de pilotar um dos nossos troller em trilha real. É uma trilha técnica, né? É velocidade. Não se suja, é opcional. Quem suja sou eu e o Jeep. E é uma trilha real onde o cliente tem a oportunidade, sempre ter o sonho de ter um Jeep, alguma coisa 4x4, pilotar em trilha real com maior segurança e técnica possível. E um monstrinho guerreiro, alimentado com 270 cavalos, turbo diesel e intercooler.